Meu Deus do céu, senhor! Vai ninguém próximo, vai ninguém próximo. Ninguém próximo. Não pode pôr ninguém, não. Minha santa mãe. Não. Tá derramando gasolina lá. Tá derramando gasolina lá. Tira esse jeito rápido daí. Ei, Robson. Tá derramando gasolina aí, ó. Como é que é, mãe? Você perde esse mudinho, mata todo mundo. Tira o pessoal de lá. Foi, né? Não sei. Não parece me céu. O cara tá tremendo agora, hein? Tem alguém lá dentro ainda? Vamos ver. Machucou, rapaz? Machuquei só a mão, só. Vocês se machucaram? Só a mão, só a mão. Primeiro cabine aí, tá? Não, tá, tá bom, tá bom, tá bom. Sempre aí, tá bom? Tá bom. Mano, pode ter metido nas costas ali, mano. Não, a hora que ele tentou levantar, eu já vi que ele começou a fazer assim, aí eu subi, eu falei, vai cair. Ele vai cair. Ainda bem que ele caiu no chão. Se ele sobe, não tem mais. Não, não, não. Não, não, não. Foi mesmo me empagando. Tá mesmo? Os meninos estão bem, graças a Deus.